se comparam com isso. Quem vive numa zona de guerra se prepara para a guerra. E a bagaça está pronta para lá e a solução. Só apertar o botão. Agora vamos falar de grana. Vai mandar uma grana de grana. Isso passa de graça. Aí, na minha terra, é o dinheiro que manda em tudo. Mas eu quero saber se a bola está bem. Reza. Fica dentro do trem. O problema é que o novo dono que atendia